Forças o bastante pra te encontrar. Que era só abrir a boca e o Senhor vem escutar. É como que te adorar é simplesmente falar. Simplesmente falar. Nem sempre é assim. Nem sempre eu encontro forças para um sorriso. Às vezes falho fraco, às vezes caído. E nessas horas nossa adoração tem que ter sentido. É assim. A Bíblia diz: um certo dia Deus foi ao encontro de Moisés e ordenou que retirasse as sandálias dos seus pés. Não se entra na presença de Deus de qualquer jeito. É que a orar detalhes do seu coração. Se as sandálias for o empecilho, eu retiro então. É que pra Deus eu demonstro meu respeito e minha gratidão, Senhor. Revela-me te agradar, onde tu queres que eu deva estar. O meu melhor eu quero demonstrar, Senhor. Eu não quero não sentir que tudo que eu fiz foi em vão. Antes cura este coração. É que antes de apenas cantar, eu anelo chamar sua atenção. Antes de apenas cantar. Antes de apenas cantar, eu desejo que minha voz seja como um instrumento. Um instrumento que eu possa usar para chamar a sua atenção. Sua atenção para mim é tudo. Antes de apenas cantar, desejo chamar a sua atenção.